Vamos lá começar esse tutorial. Vou usar primeiro, gente, essa essa tinta vermelha, tá? E vou passar para ser o fundo do nosso ferimento, tá? E assim, eu fiz essa make bem especial que com muito sangue, mas eu vou trazer outra make também para vocês aqui sem muito sangue, porque eu sei que tem muita gente que não gosta dessas coisas de sangue, mas a gente vai ter o um tutorial também bem fofinho, sem sangue, mas uma make para Halloween também. Agora eu venho, gente, com a, com a massinha, tá? Essa massinha já é da Color Make mesmo. E aí eu vou fazer todo ao redor do meu rosto, aonde eu quero que fique o ferimento, como se fosse um ferimento aberto mesmo. Ela é meio chatinha de colar, ela fica grudando assim na mão. Aí eu fui molhando a pontinha da espátula com água, então deu para dar uma lisada bem legal e assim fiz todo o ferimento no rosto fiz a lateral do meu rosto todinha também cheguei lá na testa para fazer o ferimento da testa também e aí eu fui colocando a massinha e espremendo ela assim alisando do lado de fora para esse é, ferimento ficar realmente aberto ali ele não ficar é, como é que eu vou falar? Bem grudado na pele, sabe? Então eu queria que ele ficasse aberto. Então eu empurrei com a espátula pra ele ficar maiorzinho pro lado de fora, assim, abertinho mesmo, tá? E agora com cola, cola de cílios mesmo, a gente vai colar, fazer uns pontinhos e colar, gente, algodão. Isso dá um efeito tão legal na maquiagem. Eu sei que a câmera pega, assim, as cores de outra forma que a gente vê na real, mas isso dá uma. uma como é que fala? Uma ilusão muito. Muito realista, assim, porque fica muito bonito. Então, eu coloco o algodão, colo em cima dessa colinha de, de cílios mesmo que eu coloquei. Depois, eu vou vir, gente, com a tinta preta e vou fazer só ali ao redorzinho da onde a gente fez esse recorte falso, ali, esse machucado falso, para dar profundidade. Então, primeiro, eu passo em todo, o redor de todos esses. É, esse ferimento eu devia ter passado antes do algodão, mas tudo bem. E agora eu vim com o sangue falso. Esse sangue falso eu ensinei lá no Reels, lá no Instagram, tá lá como é que faz esse sangue falso. E aí você coloca ele por cima de todo o algodão, para umedecer bastante o algodão mesmo, tá? E aí eu aproveitei e bati também ao redor das feridas, pra ficar bem vermelhinho, ó. E eu fui depositando tudo com pincel, gente. Pincel de maquiagem mesmo. E aí eu fui cutucando ali e colocando do redor. No pescoço, ó, eu queria que escorresse. Então eu fiz como se fosse um caminho para ele já escorrer. E depois eu pressionei o pincel para esse sangue falso ir escorrendo. Gente, virou uma bagunça, sujou minha roupa, foi um peteco. Mas ele mancha, viu, gente? Lembrando que ele mancha. Mas é só ó, lá ir apertando, ó, peguei bastante, aperto o pincel e ele vai escorrendo sozinho. Pra dar aquela impressão realmente que machucou e, e o sangue escorreu sozinho, tá? E agora eu venho com o slug, o sangue mesmo da, do kitzinho do, do da slug, ele é vermelho, ele é preto, desculpa, eu não achei a frotinha do preto, e coloco por cima daquela é, tinta preta que a gente passou, porque esse sangue preto ele dá profundidade. E depois de, de usar o sangue preto, eu venho com o sangue vermelho mesmo, na cor vermelha normal. E dou só uma caprichada ali, vê também que eu passei o preto, um pouquinho ali em cima dos algodões para dar aquela impressão de mais profundidade. E aí fica do seu critério, muito sangue, pouco sangue. Eu deixei também escorrer um pouco no pescoço do sangue preto, que eu passei um pouquinho a mais, e ele foi escorrendo, e aí ele foi escorrendo no meu pescoço. Peguei com o um pincel esse sangue da slug também e fui a caprichando ali, né, na bordinha desse ferimento. E aí, fica do seu critério, gente, pouco sangue, muito sangue. E aí Vai de seu As roupas foram todas roupas minhas, eu só fiz essa tiara aí pra ficar aparecendo mesmo com a Branca de Neve. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Ó, eu usei uma, um vestido azul, fiz uma tiara vermelha com lacinho. Essa capa, na verdade, é uma capa de vampiro, né? Eu peguei só por causa desse, dessa gola, que fica muito parecido com a roupa de Branca de Neve. E é isso. Coloquei uma lente branca, coloquei no fim, porque senão eu não enxergo nada com essa lente. Mas tirando isso, tá tudo lindo. E espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo.